Olá, meus amigos. Boa tarde, bem-vindos ao canal Olhos no Céu. E o planeta, ele continua se contorcendo em dores de parto. O Monte Ebeco, na Rússia, ele explodiu. Vamos ao vídeo mostrar para vocês as enchentes ainda atingindo o Nordeste brasileiro e também a Itália, os países arábicos, Omã também sendo atingido por tempestades terríveis. Ele se Vamos a esse encontra vídeo. na Rússia. Observem aí a altura da colônia de cinzas. Monte Ebeco. Vamos a mais vídeos aqui no nosso grupo. Vemos aqui a situação das chuvas em Alagoas. 2 dias atrás. Acontecendo aí no nosso Brasil, vemos aí helicópteros, não é? Aí socorrendo pessoas vítimas aí das enchentes no Nordeste que ainda continua. E o canal de noção informando vocês. Temos aí a equipe, parece que é a equipe de bombeiros, não é? Olha só, resgatando as pessoas, parece que uma senhora aí, olha só. Meu Deus do céu, uma família sendo aí resgatada e o nosso canal aí fazendo um trabalho jornalístico também, informando todos esses eventos de uma forma compilada. Com cheia dos rios, 40 mil pessoas têm que deixar suas casas em Alagoas, né? Meu Deus do céu, ó, vamos a mais um vídeo aqui, os animais sendo resgatados. Pernambuco. Observem do alto. Do alto, tudo alagado, novamente. Parece que tá. Olha só, vejam isso, vejam isso. Meu Deus do céu, claro que isso daí simboliza que o planeta, representa que o planeta está completamente desequilibrado, está dando medo, medo. Os quatro cantos do planeta sendo atingidos pelas mudanças climáticas. O Nordeste sendo atingido violentamente por chuvas nunca vistas na história do Nordeste. Nossa Senhora, vejam só esse rio, né? Olha, vejam só esse. Vamos olhar para vocês verem esse finalzinho. Meu Deus do céu. Monitoramento climático fluminense. Também postando muito, fazendo um bom trabalho. Assim como Olhos no Céu também, né, nosso grupo aí informando bastante. Mas o que me chamou a atenção também foi esse vídeo na Itália. Queda de uma árvore sobre um carro. Então vejam só esse vídeo. Vem rajada do início. O carro estava passando e bem em cima de um carro, né? E mulheres viram no exato momento em que isso aconteceu, né? Vejam só, meu Deus. O momento exato, ó. Olha só, o momento exato que o veículo está passando, o momento exato cai uma árvore em cima do carro, tá? Então isso daí, meus amigos, é que eu falo para vocês. Olha só, forte rajada de vento, vemos ali que é uma rajada de vento muito poderosa, talvez aí mais de 100 km por hora, que provocou esse desastre, né? Então é um tipo de coisa que está ficando cada vez mais comum, infelizmente. Então a situação do Nordeste está muito, muito crítica. Céu vermelho em diversos locais do mundo. Isso aí, tudo isso são sinais. Podemos entender como sinais do fim dos tempos, ao meu ver. Embora que a ciência explicou que é por causa do vulcão
do vulcão Tonga, né? Eu até entendo, mas eu tenho minhas dúvidas, porque já tem muito tempo que o vulcão Tonga ali explodiu. Agora vamos para Oman. Emergência climática que estamos vivendo em diferentes partes do mundo é preocupante. Onde foi? Foi em Oman. Nesse momento, Oman, Oriente Médio, está vivendo uma tempestade devastadora com vento de furacões. Então vamos aí diversos. Que isso? Déjala. Mundo, República Tcheca. Mais acima temos a situação lá do Oman. É incrível, terrível. Internet muito lenta, horrível, horrível. Toda hora travando. Também Oman. Uma coisa eu posso dizer para vocês com toda certeza. Não é mais o planeta Terra, é outro planeta. Isso aí eu posso afirmar. Deixa o joinha, deixa o like, inscreva-se no nosso canal, entre também em nosso grupo, tá bom? Até mais, até a próxima.